Então, vou tentar jogar o Mortal Kombat 2 aí, pelo CDS da comunidade. Não gosto muito desse jogo porque ele é um jogo muito apelativo. Tipo, você vai pular, o personagem pula no mesmo segundo que você para tirar seus golpes. Você solta uma magia, o personagem de imediato já agacha e já manda um contragolpe em você te fudendo. O Mortal Kombat, ele é legal, o 2. Ele é legal para você jogar contra algum amigo seu. Agora, pra jogar contra a máquina é lamentável. Ele te faz passar muita raiva esse jogo, muita raiva. Contra a máquina é praticamente impossível. Dá pra terminar tal, não sei o quê, mas você tem que fazer um esqueminha, pula pra trás, depois a máquina vai pular, você chuta. Não dá pra você jogar na moral igual você jogava no Mortal Kombat 1. No Mortal Kombat 1 você jogava ele bem na moralzinha tal. Não tinha muita frescurite. Entendeu? Dava pra passar a máquina. Era divertido dos dois jeitos. Você jogava ele passando a máquina ou contra um amigo seu. Aqui não, aqui no 2, no Ultimate, esses aí, só dá pra você jogar com um amigo seu. Porque se você for jogar contra a máquina, você passa raiva, meu. E passa muita raiva. Porque o jogo é apelativo que só uma porra, meu. Ficar catando personagem que imobiliza o cara pra poder. Você cata aquele que só manda magiazinha e manda o cara pra trás, você se fode. Os caras te colocam no canto, joga você do meio da tela, meu. Na sua rasteira os caras te jogam. Tem que dar golpe adiantado. Perder o valor, tem que fazer o golpe assim, ó, adiantado, senão você perde. Ainda nesses dois primeiros ainda dá pra acertar umas rodorinhas e tal, mas. Ah, seu Deus. Mas passou, chegou no terceiro e diante, já você não. Tem que ficar imobilizando o cara. No meio do golpe dele, que aí não tem como escapar. Três formas de você acertar a voadora. Você imobiliza o cara e já pula dando a voadora. Ou você dá essa adiantada assim, ó.
Mesmo assim, dependendo do nível do personagem, ele te joga no ar. A rasteira você tem que dar adiantada, a rasteira. Se você for esperar chegar perto, eles te jogam. Olha, ele descobriu que eu ia. Ó, enfim, a rasteira ainda pula pra trás. Quando ele vê que não vai dar pra ele pegar, né? Ó. Vai começar pulando pra trás, você bateu no chão, né? Bom jogar com a Kitana e com a Minena é que você jogando com ela é mais difícil do pessoal tirar sua voadora também, a voadora dela, um gancho, essas coisas. Kenga, ele só não deu foguinho no ar na hora que eu pulei, porque eu pulei pra trás. Se você pula pra frente, é de que feio. Aí deu um rasteiro, viu? Você não pode pular muito também. Agachar. Merda, eu segurando o botão aqui, você chutou como se tivesse turbo no botão do controle. Você gosta de começar soltando gelinho pra te congelar pulando pra trás. Eu vou começar pulando pra trás pra ver se ele não vai soltar gelinho em mim e congelar, quer ver? Também que você não pode ficar pulando muito. Agora eu tô fodido.
Se ela resolve me colar no canto ali, eu tô fodido. Isso. Para mim. Tá agachado. Às vezes ele dá o chute lá. Assim. Sorte. Ele caiu no leque porque ele foi tentar me jogar. Chegue de sunga. Começou agachado. Opa! Pra trás. Olha, ele teve que tirar no gancho, tá vendo? Se fosse outro, Charlie tinha tirado. Como era ela, é mais difícil tirar a bandana dela. Aí, sabia certinho a hora que eu pulava pra trás. Pra cá, pra não... Passou andando, hein? Certinho. Você pula pra trás e no mesmo segundo ele já solta a magia pra você cair. É um corno do caralho, filho de uma puta. Mortal Kombat é foda jogar, viu mesmo?
Os famosos Nostradamus. Ele descobre tudo que você vai fazer. Programado certinho. Ele pulou pra trás, eu soltei uma magia e ele cai em cima. Ele pulou reto e fez gancho. Tipo, solução pra tudo. Essa bosta aí, sei lá, viu? Essa bosta aí arranca um sangue lascado, você não arranca porra nenhuma dele. Olha. Uma sequência, hein? Nossa, mas o negócio de, a magia dele parece ser tão lenta. E não é, né? Que dá pra dar contra-golpe na salvadora. Essa merda aí é só bugando ela mesmo pra ganhar. Aí, ó. Isso, seu burro. A cagada foi minha agora. Nossa senhora. Nossa senhora. Pula, filha da puta! A hora que eu pus pra diagonal, você não pulou, sua perua! Olha aí, Mortal Kombat é um jogo do caralho! Ainda mais quando chega nesse treco do caralho aí! Não dá pra jogar de um essa porra! Nossa, defesa máxima, né? Quero defender, né? Nada que você faça. Tem que bugar o jogo, bugar. Só assim você passa. Esse merda aí do caralho. Quer ver o que eu tô falando? Fica assim só. Faz assim. Aí, pronto. Aí você buga o jogo assim, ó. Aí você passa. Porque se você for tentar na maciota, igual você faz no arcade, você toma no cu aqui. Ele defende pra caramba, defende e cata no ar. Deixa eu pegar. Foda-se. Pronto. Acabou, peraí. Tem duas maneiras de passar, voador adiantado. Tem que estar com o controle bom para não falhar, né? Assim, ó. Espera. Aí, ó, falhou, tá vendo? Tá vendo? Dá para dar perfect. Qualquer um dá para fazer isso aí. E a segunda, ó, esquema dele é assim, quer ver? Ah, fica me chamando aqui na minha frente, pensa que eu sou trouxa. Fica aqui, esperando ele atacar e dar o gancho. Quando ele fizer assim, você mete na cara dele que é pra ele ficar esperto. Tá vendo?
pra falar a verdade aqui, eu não curto muito jogar Mortal Kombat de 1, não. O Street Fighter é legal. Mortal Kombat 1 da máquina é legal. O Super Nintendo é uma bosta. Entendeu? Tem jogo de luta aí que se você não... Até o Killer é legalzinho, o Killer dá pra jogar contra a máquina. Mas o Mortal Kombat 2 não dá não, meu. Nem ele, nem o Ultimate. Porque se você não fizer esquema, você não passa. Às vezes você tá ganhando de perfect, o computador te cola num canto, não deixa você sair nem fudendo. Você tem que rezar pra ele te jogar pro outro lado pra você poder escapar. E às vezes ele fica pulando, dando voadora reta, não sei o que, não sei o que lá. Tipo, tem solução pra tudo. Apesar que tem uns caras na net aí que passa no ultra hard. Passa no ultra hard sem ninguém encostar, nem pegar, nem tirar uma energiazinha, não. Os caras fenomenal, meu. Na minha época que eu fosse em campeonato e tivesse uns caras desses aí, meu. Nossa! Ia ser o rei do jogo. Porque. Vou te falar, viu, meu? Esses merda aí ficam pegando emulador aí, programando toda a jogada. Ainda quer se achar os gostosão, os bambambam. Bam, bam. Mas a realidade do jogo é essa daí que eu joguei, meu. Mesmo você sabendo jogando, você se fode pra caralho. A versão de Mortal Kombat 2 ao lado aí é a versão do Mega Drive, viu? Pra quem não sabe. Bom, é isso aí. Encerro por aqui.